Agora eu faço live na Twitch TV. Primeiro link na descrição. Só vem. Are you good and prepared, young chum? The festival begins. Fudeu. Peraí, como assim? Before we begin, allow me to paint you the full picture. What? General Radahn is cursed ever to wander. Eaten from the inside by Melania's scarlet rot, his wits are long gone. Now he gathers the corpses of former friends and foes alike, gorging on them like a dog. Hold on. Howling at the sky. You need to put that seize on that thing. Ai caralho, que susto. Pegou porque cagou, né? Vai, Wolf. O vídeo de hoje, Saruto Naruto. Fácil, não morre, porra. O jarro do caralho. Dois morreram já. Fica vivo, porra. Foi. Tem gente viva, mano. Vem em mim, vem em mim. Foi? So easy! You are so bad! So easy! Super easy! Bad! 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 So bad! So bad! Try again! Stupid! Tem como. Super bad. So easy. Try again. Next time. Bye bye. Wonderful night. Eita porra. Cara, foi muito rápido, mano. Caiu alguma coisa ali, mano. Tu viu? Fez até o bagulhinho no céu. E onde que é, pô? Acabou o jogo? Bomba atômica?
Vou preparar o healing aqui, que nem desgraça. Pô. Vambora, foda-se. Fudeu. What? What? Sou eu! Bro! It's me! Bro, what the fuck? Hey yo, watch your J, bro. Hey yo, watch your J, bro. What the hell? It's Dito, bro. Os caras fez o Dito, mano. Ah, não, para com essa porra aí, meu irmão. Você não vai fazer o ataque da espada, não, né? Faz isso não. Você não pode, não. Bro. Pô, eu acho que eu sou muito OP, mano. Mas eu sou eu! Você é fake, porra! Seu filho da puta! Você é um merda, meu irmão! Você é um merda! Você é lixo, porra! Perdi o mímico já. Jesus. Tô preso, velho.
sabia, no time. Caralho. Oh, caralho. So bad. Super bad. Try again. Try again later. What? Sinta o poder, mano. Tem mais um, né? Ih, caralho. Bro, so bad. Try again next, okay? Have a wonderful night. Então é isso que você fez, ô... seria? Porra, velho! Vem um ataque e mata o dragão, a porra do... da desgraça do... do cavalo automaticamente, mano.
asshole. Control.